Olá, pessoal. Grazi Bittencourt, tudo bem? Vamos lá, mais um episódio. Hoje a gente vai aprender a fazer o Kokedama. Você sabe o que é Kokedama? Tá vendo aquela bolinha ali pendurada? Aquela samambaia pendurada? Então, este é um Kokedama de samambaia. Kokedama é a arte, a técnica japonesa de plantar no musgo. Ou seja, é uma planta que vai ser plantada sem vaso. E ela pode ficar assim, penduradinha, como em cima, num suporte, num vaso, para apoiá-la. Vamos lá então? O que a gente vai precisar para fazer o Kokedama? Muito bem, agora eu vou sumir um pouquinho. Vamos precisar de uma planta que seja planta de sombra, que precise apenas de luminosidade e umidade. Essa aqui é uma alocácia black, linda, né? Olha só. E você vai tirar ela do vaso e deixá-la só com as raízes. Então, uma planta, esfagno molhado. Aqui eu tenho uma mistura de 50% humus de minhoca e 50% substrato. O musgo vivo, linha barbante, o que você quiser para a gente amarrar a planta. Eu já deixei aqui um pouquinho cortadinho para facilitar. E água. Então, qual é a primeira etapa que nós vamos fazer? Nós vamos envolver a raiz da nossa planta com muito cuidado no esfagno. Eu vou pegar o esfagno e simplesmente vou fazer assim, ó. Envolvê-lo. Envolver a raiz no esfagno. Todinha, completinha. Faz um pouquinho de meleca, né, de sujeira, não tem jeito, mas vamos combinar que colocar a mão na terra é uma delícia, né? É uma terapia. Eu super recomendo. Gente, tá muito esquisito eu fazendo esse vídeo e não aparecer para vocês, né? Então, olha, super envolvi. Vamos ver se vai dar certo agora, né? Eu pegar aqui a minha linha, ou se eu vou deixar ela para depois. Acho que eu vou deixar ela para depois, gente. Vou pegar aqui direto mesmo. E agora é simplesmente enrolar. Agora eu vou amarrá-la. Passar a linha pelas outras. Como se eu estivesse dando um nozinho. Então, ó, tá aqui. Ops, vamos mostrar direitinho. Um nozinho, ok? Muito bem, agora qual é o próximo passo? O próximo passo é a gente deixar essa mistura de humus de minhoca com substrato úmido, de modo que a gente amasse e ele forme esse montinho. Ele tem que ficar úmido assim. E aí, o que a gente vai fazer? A gente vai cobrir a nossa planta com ele.
você quiser usar ele sobre um pratinho, você dá uma chapadinha aqui na base. E aí, o que que nós vamos fazer? Pegar o musgo vivo. Estão vendo? É isso que a gente tem que fazer. Aí nós vamos pegar o nosso musgo vivo, colocar, puxar o fio e começar a amarrar o musgo. Agora, dá um nozinho, utilizando esses outros fios que estão aqui. Tá esse pontinho aqui. Nosso crocodilo pronto. Ainda não sei se vou deixá-la pendurada, como aquela ali. Ops. Bom, ali no cantinho, né, que vocês estão vendo. Aqui é uma samambaia havaiana, uma mini samambaia havaiana. Essa aqui é a minha alocácea black. No kokedama, o que é super importante, vocês vão colocar duas vezes por semana. Se o ambiente estiver muito abafado, três vezes por semana, mergulhar ela todinha na água, deixar de 2 a 3 minutinhos para ela absorver essa água, depois vão remover, deixar escorrer e colocar num pratinho. Lindo, né? Espero que vocês tenham gostado e até o nosso próximo episódio. Vem comigo, vem pôr a mão na terra, vamos deixar o nosso país, nossa casa, nosso lar, nosso planeta mais verde, mais florido. Até mais!